Fala pessoal, beleza? Oi, mamatinhas lindas! E estamos aqui de volta para mais um episódio de Lego Harry Potter! Harry Potter! Ah, aquele negócio vermelho ali que a gente achou aquela vez sumiu. É verdade! A gente mosqueou, a gente não pegou, a gente pegou, mas não pegou, né? Tipo, sabe, eu peguei, mas não fiz nada com ele. Enfim, e vamos continuar aqui então mais um episódio de Lego Harry Potter, galera. Mais um pouco das nossas aventuras maravilhosas. Hoje a gente vai enfrentar o Basilisco. Será que é hoje? Não sei, mas vai deixando seu like maravilhoso aí embaixo, que deixa a gente bastante feliz. Vamos, eu não consigo passar aqui. Ah, agora foi. É meio bugadinho isso aqui. As feias, né? As aranhas. Ronald Weasley. Oh, desculpa, Ronald Weasley. Não, na boa, não era minha intenção, não. Eu queria pular aqui. A gente, no último episódio, a gente não sabia o nome da aranha. Da aranha. Aí, gente, como a gente grava tudo no mesmo dia, galera. Não tudo, algumas coisas. Não tudo, algumas coisas quase no mesmo dia. Por isso que a gente sempre cabe uma roupa. A gente filma na internet, nome é Aragog. Aragog. Aragorn. Eu falei Aragog. Aragorn é dos anéis, né? Aragorn. Acho que é. Pegou de novo. Vamos seguir as aranhas e o seu. Ah, as aranhas. São Nicholas. Como é o nome dele? Sir Nicholas. Cage. Não é. Ele é menos canastrão. Fale mal de Nicolas Cage. Ah, Nicolas Cage é bem canastrãozinho, vai. Não é não. Nicolas Cage é legal. Não é tão assim, mas. Nossa, as aranhas. Gente, vocês não estão vendo essas aranhas aqui, não, gente? Pô, galera, na moral, tipo, tudo bem, é um castelo antigo, tá? Pá, no meio da floresta, mas véio, vamos devagar com isso aí, né? Tem mais aranha aqui que não sabe o tamanho da aranha, né? Parece um. Ai, me deu até arrepio. Chihuahua. Tamanho da aranha, velho. Tem chihuahua menor que isso. Ai, aqui esse maldito aqui. Esse é o baú que você abre com. Voldemort. Provavelmente no free play. Tem muita coisa no free play aqui. E doença. Ai, vamos andando aqui. Não precisa nem parar. Droga, não precisa nem parar pra seguir ele. Porque você ficou para trás. Só seguir. Las aranhas. Harry Rubinho Potter. Oi? O que você falou? Deu uma pensada na parede ali que eu muito bem vi. Mamãe, estamos indo pra. Estamos indo para a Floresta Proibida. Floresta. Acho que ainda não é o dia de enfrentar o basilisco, mamô. Não queria lhe decepcionar, mas. Hoje é o dia da gente encontrar com o Hagrid, provavelmente mais tardiamente com Aragog. Vamos pra lá. A gente tem que ir pra casa do Hagrid, tá vendo a seta gigantesca ali? Tá meio boi. Tá, peraí, deixa só eu. Ajuda o Hagrid, mamãe. Só ajuda o Hagrid porque o Hagrid é fofinho. Ele e que eu faço né? Com isso aqui? Porque quem não adora gordo. O Hagrid? Todo gordo é fofinho. Ah, mas o Hagrid é mais fofinho. Ah, que legal. Ô, seu Rony Weasley! Deixa eu molhar as plantinhas aqui. Ronald Weasley! Não é Ronald Weasley. É Ronaldinho Weasley. Vamos lá, Hagrid. Há toda uma diferença. Você. Sim, é muito mais noob. Aconteceu do nada. Posso contar uma curiosidade sobre Hagrid? Pode. Foram feitas para o filme duas casas. Uhum. Uma casa com coisas grandes para as pessoas parecerem pequenas. Uhum. E uma casa pequena para as coisas parecerem grandes por causa do Hagrid. Uhum. Qual que eles usaram? As duas. Uma casa pro Hagrid. Ah, pro Hagrid. Com coisas pequenas para parecer pequenas. Para ele parecer um gigante, entendeu? Entendi agora. E coisas grandes. Para que as pessoas... Sim, mandado contra menores. Você, Hagrid. Você tá embaixo da capa de visibilidade. Só no chazinho. Ah, mas como assim? Estão acusando o Hagrid, acusando duas portas. Acusando Devil todo Dar, mundo. Todo mundo, acusando meu chá. Faz o Daragog? Sobrou até pro meu chá. Até Vamos seguir Estão as vendo areninhas. Aqui uma procura do chá. Vamos seguir. Follow the spiders! Quem tá aqui com a gente? Ah. Qual é o nome dele mesmo? Não lembro. Ah, mata. Eu vou ficar com ele, amor, porque ele é muito bom pra matar essas abelhas. Eu não lembro o nome de ninguém. Eu não tô lembrando o nome de ninguém, então eu vou ficar com ele porque ele. Destrói ele em cima. A gente lembra depois que acaba. Não, você vai atacar em mim. Destrói ele em cima. Ai, meu Deus. O que você tá pedindo? Pra destruir aqui, ali. Mas não aparece nada pra eu. Ou não aparece. Parece sim, é que você é nob. Tá mostrando a minha, cachorro, eu esqueci. Mamô, me ajuda. Eu não lembro, mamô, eu não sou bom pra nomes. A gente é muito ruim. Eu só lembro o seu nome porque eu sou obrigado a repetir ele todos os dias. Tá. Me desculpa. Nossa, valeu. Vamos seguir aqui, senhor.
Ronald Weasley. Eu não posso subir. Eu lembro o nome do bicuço. Suspicious. O que é isso daqui? Ah, peraí. Desculpa, cachorrinho, meu Deus. Nossa, foi totalmente sem querer. Peraí, não, apareceu aqui, ó. Tem que apertar triângulo. Aqui. Peraí, como é que é? Não entendi. Cara. Ok, né? Ok. Agora vai lá, faz a mesma coisa. Ronald Weasley. Ou, como eu prefiro chamar, Ronaldinho Weasley. Esse U no final é totalmente dispensável, né? Precisa do... Não, peraí, o que a gente vai fazer aqui? Mas tem um lugar aqui pra cavucar. Tava vendo as patinhas do... Ali, ó. É verdade. Cadê? Como que ele vem pra cá? Ô, fi, mas tá difícil a situação, mas aí. Mas ele não vem... Não, Harry Potter! Não, Harry Potter! Ai, meu Deus, ó. Harry Potter. Como que faz pro cachorro vir pra cá? Tenta... Não sei. E a gente precisa aqui, do cachorro. Ó. O que que você fez? Boa, Momo. Você é um tinha gênio. Tinha alguma coisa ali. Falei que tinha alguma coisa aí. Não era normal isso aí. Ih, fizemos uma cagada. Não. Agora, cachorrinho muito bonito. O Sebastião, porque ele sobe escada. Subiu. Sebastião. É. Mas é Sebastião, não é? Não, Momo. Lógico agora que é Sebastião. Dá licença. Quer chamar de Sebastião, é Sebastião. Que é Rufus? Não, né? Então, ai, que eu dei minha cabeça de cocô. Vai, coloca coisquei ali, ó, o cogumelo e vamos indo. Dá licença? Não embaça muito nos cogumelos não aí, hein, Rony, que eu tô vendo essa sua zoeira com os cogumelos, rapaz. O senhor tá muito ligadinho nos cogumelos. Precisa, ups, precisa fazer lumas. Aí. Vai ter duas varinhas, aliás, duas vassouras. Tá dando, por que não tá dando lumas? Porque você tá com um rato, você não tá com lumos. Ah, é. Lumos. É tudo eu que tenho que falar, ah, okay. Tem que engadiar a Leviosa pra... Cara, não, sai, Amanda, você tá com Harry Potter. E daí? Você não fica com Harry Potter. Mas ele que viaja bem. Tchau. Eu não sei andar nessas coisas. Ah, meu Deus do céu, pera aí. Mamãe, o que você tá fazendo? Você tá vendo andar com o Rony? Não, eu tô tentando, eu virei o rato, pronto. Viro o Rony, agora aqui. Obrigado. Tô ruim. Obrigado. Ah, ruim. Morreu! Ai, que ruim, dá zero pra ela! É, vou pra lá, então. Deixa vocês. Nossa, você não era o Super Harry Potter? Você não pode ir pela água, Super Harry Potter, porque você não consegue subir aqui, Super Harry Potter. Não? Vai ter que esperar eu fazer minhas magias loucas. Se eu não morrer aqui pra esses bichos maledicentes. Peraí, vai. Vou fazer acho que uma ponte, alguma coisa aqui pra ver se você sobe. Ah, sobe é. Lá, ó, Super Harry Potter. Nossa, Harry Potter não é bom na coisa, gente. Não. Dinha Harry Potter não é, né? É Harry Dinha Potter. Harry Dinha Potter, que é ruim em tudo. Ai, gostei. Opa, chegamos numa coisa aqui. Olha os carinhas. Os diabretes. Cheiro de diabrete no Lego Harry Potter, né? Ah, velho, vocês não fizeram isso. Vocês tiraram todos os degraus da escada. Velho, você tá errado. Mas é tanta maneira. Maledicência. O que esses caras? Daí vem esses carinhas. É uns troncos que faz escada. Ai, que eles ajudam pelo menos. Eu não ajudo nada. Vai lá do outro lado. Ai, ai, ai. Vamos. Eu tô com o Weasley. Ronald Weasley. Vou liberar um Ronald Weasley aqui. Olha, Ronald Weasley sweater. Um Ron de sweater. Vamos lá. Tô indo. Ai, cai, cai, cai. Ai, mas é uma atrapalhação. Vai logo, aí fala mesmo. Nossa, velho, deu uma bugada louca ali. Ele deu bugada, uma deslizada. Bugada? Bugada, mano. Bugada. Estamos falando de Lucas Weasley aqui. Que não faz nada errado. Estou vendo. Não é Ronidinha Weasley. Então vai, Lucas, deixa eu passar meu ombro aqui, ó. Só no tirantei. Amor, eu me ajuda pulo. Aqui com essa. Não, não pula aqui. Pula um pouquinho, vai um pouquinho mais pra baixo, cidadão. Ah, tá. Ai, mas... Ai. Dá licença. Vamos coisquear os diabretes aqui, por favor. Você poderia me ajudar a coisquear alguns diabretes? Pode. Foi um, o outro desfez ali. Pronto, quebrei. Foi, quebrei, vai lá em cima, tira. Foi. Bom, pronto. Valeu. Seus maledicentes marginais.
Quebra isso aqui pra parar. Uou! Nossa, ok. Árvore quebrando a sua cabeça, né? Mas é um detalhe muito pequeno de nós dois que a gente finge que não aconteceu. Cavai Rufus. A Rufus é um nome legal de cachorro, vai. Vamos combinar. É porque, né? Sim. Ai. Ah. É ela já? Aragog. Ela é ruimzona, né, velho? Ela é boa, mas ela não é ruim. Fale, fala o que tu sabe. Não me ataca, só fala o que tu sabe. Nossa, e o Ronidinho Weasley? Suéter? Momo, hora da briga com o Aragog. Desvia. Desvia da... Ah, droga, eu sou o Ronald Weasley. Eu esqueci, eu achei que eu era Harry Potter. Opa, não rola. Pera aí, destrói essa linha dela. Ah, mamô! Salva eu! Mas como? Ah, tá, salvei. Mamô! Tá muito nome! Ai, socorro! Peraí. Mamô, mas vamos! Joga! Tá, tanto pra fazer aqui, ó. Tem, o que você tem que fazer? Não sei. Arremessa ela agora, solta. Olha. Você tem que fazer aquele que... Meu Deus, me mataram aqui. Você tem que... Qual aranha que é essa? É uma aranha preta? Uma aranha preta com a bunda roxa. Tá, essa a gente tem que... Ali, ó. Aquela ali, ó. Boa. Daí você levanta, daí você segura B. E solta que ele vai fazer aquele arremesso. Não, não jogou no lugar. Ah, mas salvei alguém ali. Salvou alguém ali, é verdade. Ai, sou boa. Aqui tem mais um, mamô. Deixa eu faço essa. Gira e... Xabum! Na cabeça de Aragog, a maledicente. Esse é seu novo nome, Aragog. Aragog é a maledicente. Tá, destrói mais um ali, Momo. Vai lá. Vai lá, Harry Potter. Quem pegou? Você ou eu? Eu. Então, eu acho que fui eu. Vai, enfim, joga e fora, Aragog. Não, fui eu não. Tchau, Aragog. Aconteceu na hora que eu mandei acontecer. Então fui eu. Aragog. Vamos lá, Harry Sweater e Jean Sweater. Não, é Rony Sweater. Quem é essa agora? Nossa, tem umas aranhas gigantes aparecendo ali. Gente, a gente já sabe que quer saber o que tá acontecendo. Nós somos amigos. Eu sou amigo do Hagrid, cara. Eu quero saber se você tá no meio da maledicência contra a galera. Hã? Aquela moto ali não fazia parte da situação. Da última vez que assisti o filme. Mas quem sou eu pra discutir? Porque é da hora aquela moto ali. Então, né? Corre! Meu, que isso? Você tá na moto. Nossa, bati o carro, vem. Nossa, velho, tem que fugir da Aragog, amor. Eu não tirei carro de moto. Tem que fugir da Aragog, amor. Nossa, corre. Nossa, eu totalmente não tirei carro de moto. Não, eu totalmente acho difícil isso daqui. Meu porque... Deus do céu, mamãe. Mamãe, onde você tá? Eu morri ali, ó. Aí ela me pegou. Eu tô bugando, mamãe. Aragog me pegou, mamãe. E agora? Eu não sei, como que eu fujo da Aragog aqui? Aragog, você é muito maledicente, Aragog. Cheguei. Você me prendeu, Aragog. Peraí, passa, mamãe. Vai. Tô indo, vai. Vem comigo, vamos. Muito difícil, porque você tem que apertar pra frente. Ele não anda sozinho, igual na maioria dos jogos Lego. Nossa, passamos. Você tem que andar e desviar ao mesmo tempo. Continua, passamos nada. Corre, Harry Potter. Mamãe, não. Não, ai, os pera. Troncos estão me atrapalhando. Vamos, pera, vamos. Nossa, você vai ter em mim, mamãe. Desculpa. Que vamos, o carrinho aqui já tá mais pra lá do que pra cá. Nossa, derrubou um tronco na minha frente, Harry Potter. Mamãe, você derrubou... Eu capotei com o carro. Harry Potter, pare... Tem uma aranha na tua cara, cabeça, velho. Ele tem uma aranha na minha cara, como assim, no meu retrovisor? Desvia. Sai, nossa. Aranha. Olha, tem que fazer... Boa, nossa, parkour louco aqui, nossa, velho. Nossa, que eu isso? Fiz um parkour... Ah, ela me pegou. Mamãe, espera eu. Aragog maledicente, vamos. Vamos. Tá atrapalhando, cara, aqui. Eu não tô atrapalhando ninguém, que Aragog é... Arranca essa aranha na minha cara, por favor, tem uma atenção. Mas não ah, tem foi como. Embora. Foi embora. Ah, foi. Eu dei uma buzinadinha e ela foi embora. Será que é isso? Ai, é, se dá uma buzinadinha e ela vai embora. Gostei. Oh. Gostei da nova função que eu descobri. Vem, Harry Potter. Nossa. Opa, passamos mais uma. A Aragog continua atrás de nós, velho. Nossa, super. Ai, senhor. Vem, Harry Potter. Não, sai aranha do meu pé. Cara, eu faço uns balanços loucos com o carro ali que eu te contar, viu? Nossa, sim. Muito obrigado pela ajuda aí, gente. Valeu. Valeu, galera. Tchau. Tá bem, Ronidinho Weasley. Ai, tudo acaba bem, mamãe. Tudo acaba bem quando termina bem, né? Ai, menos para a Hermione, que tá um pouco torta ali. A cara dela, gente do céu. Você não tá muito legal, não, Hermione. Não queria falar nada, não, mas... Olha, cheiro diário. Olha, a... E um basilisco. É um basilisco, mamãe. Não, é cobrona. Basilisco. E galera, terminamos mais um nível aqui. Fomos tentar falar com o Aragog. Aragog era meio estressadinha. A gente descobriu que Aragog não tem nada a ver com as histórias estranhas aí de Hogwarts. Não tem nada a ver com as histórias estranhas de Hogwarts. O que Hagrid guardava não era um basilisco, era uma aranha. Portanto, não é culpa de Hagrid. Exatamente. Né?
Tudo muito justo. Então, galera, é isso. Se vocês gostaram, larga o like de vocês embaixo. A gente se vê no próximo vídeo. Falou e fui. Galera, um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.